Nada me abala, nada me mata, nada me dá medo. Uma barata? Sem problemas, eu resolvo. Ah! Medos. Medo. Assustador. Se você é daquelas pessoas que vive dizendo que não tem medo de nada, provavelmente é mentira ou simplesmente você nunca disse não pra sua mãe. É inegável dizer que ninguém tem medo. Talvez tenha medo até de ter medo. Não, pera. Lucas, ajuda ele tá preso num paradoxo. Nesse vídeo, eu não vou me especificar muito nos meus medos, porque senão o vídeo só ia ter 20 segundos de duração. E é exatamente por isso que eu vos trago eu mesmo. Quem não tem medo de aranha, né? Quem não tem medo, por exemplo, da própria barata? A gente fala, ah, porque ela foi se assusta com a gente se eles são tão grandes e fortes e a gente é tão pequeno. É a mesma coisa com as pessoas e as baratas. Também tem a talassofobia, medo do mar. E não é direto relacionado com o medo da água, é o medo do fundo do mar. Por exemplo, tem um vídeo no YouTube que eu vi recentemente, é imagens no mar com sons da caverna do Minecraft. Me deu medo, mas não por causa das fotos. Quem nunca se arrepiou quando escutou isso pela primeira vez? Assim, é 100% normal ter medo. Se esse medo te afetar no que você quer fazer, aí é um problema e você tem que enfrentar o seu medo. Caramba, eu dei um conselho. Isso me faz responsável agora. A gente já cresce com alguns medos por causa dos nossos pais. Tipo, eles falam: ah, não vai no escuro, tem bicho. Ah, vem comer a janta, senão o bicho vai comer aqui, ó. Tadinho do bicho, velho. Só queria a companhia. Ninguém nem abraça os caras, velho. Sacanagem, velho. Cara, eu me lembro que quando eu era pequeno e eu tava deitado na minha cama, falo sério, mano. É sério. É sério mesmo. No cantinho do meu quarto, eu vi tipo um sapo, um bagulho preto assim, pequenininho, vindo muito rápido para debaixo da minha cama. Foi tipo, vux! Mano, eu fiquei em choque. Como minha cama tinha um mosquiteiro, eu na época não sabia tirar. Eu fiquei desesperado. Eu fiquei gritando, mãe! E ninguém veio. Tá, só pra encerrar esse vídeo com curiosidades legais que eu vi na internet. Pra os pais dizer que eu não sou um canal que ensina, porque eu ensino. Também existe a ablutofobia. É o medo extremo de tomar banho. Ih, rapaz. Cromofobia. É o medo excessivo que algumas pessoas sentem das cores. Ih, rapaz. Hipopotomonstrosequipedaliofobia. É medo de falar palavras grandes.